FIA muda a regra da superlicença e pode colocar Antonelli na categoria ainda em 2024. E Mercedes tendo a sua asa protestada. Vamos falar sobre isso agora. Olá, amigo do Ressaca Fórmula 1, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou Matheus Pucci. Temos duas notícias importantíssimas para a Mercedes. Mercedes que tem aparecido bastante aqui no canal recentemente, com muitas notícias. E agora vamos para o seguinte. A FIA anunciou a redução da idade mínima para obter a superlicença, só que na verdade em caráter especial. A ideia é fazer com que pilotos que têm 17 anos de idade e que já têm todos os requisitos para a superlicença possam ingressar na categoria caso sejam talentos natos reconhecidos. E então o Andrea Kimi Antonelli se encaixaria nessa proposta. A Mercedes entrou com o pedido junto à FIA há alguns meses, ela até negou num primeiro momento que tinha tentado alguma coisa em termos do Antonelli, mas sim, entrou com o pedido e agora foi aceito pela FIA, abrindo essa brechinha na regra. A idade mínima continua sendo 18, só que se você tem 17, tem todos os requisitos da superlicença e é tido como um talento, então vai poder ingressar na categoria. Isso tem implicação tanto para a Mercedes quanto para a Williams. Por quê? Antonelli faz aniversário, pelo que estou vendo aqui, no final de agosto. Então ele poderia entrar na Fórmula 1, com 18 anos, na segunda parte do campeonato. Só que agora ele pode entrar antes, justamente por ter a regra que permite entrar com 17. E quem seria o chutado da história? Não seria o Hamilton. Hamilton fica até o final do ano. O chutado seria Logan Sargeant. E por que esse é um cenário provável e que inclusive é bom para as duas equipes, para a Mercedes e para a Williams? É bom para a Williams porque ela vai estar tirando um piloto que já não entrega nada e vai estar colocando um outro que pode ser que entregue. Então mesmo que o Antonelli vá mal, ainda assim não faria grande diferença em relação ao Logan Sargeant. Então a Williams não tem como perder nessa situação, pelo contrário. Pode ser que ela dê uma sorte grande do Antonelli andar muito bem e quem sabe até marcar uns pontos para a equipe. Além disso, não influencia em nada na negociação da Williams com o Sainz, por exemplo, já que o Antonelli ficaria apenas para ser treinado nesse período de meio ano e depois iria para a Mercedes no ano que vem, que é justamente o motivo pelo qual seria bom para a Mercedes. Antonelli já seria treinado pela equipe cliente. Ele teria experiência já no fundo do pelotão, então se for para cometer erro, ele vai cometer agora, ou pelo menos os erros mais graves, cometeria agora, aprenderia, pegaria todo o feedback de como é a Fórmula 1 e com isso então chegaria um pouco mais preparado para a Mercedes em 2025. Ainda mais após as declarações do Toto Wolff de que não vão ter mesmo o Carlos Sainz, eles não querem porque estão apostando no Antonelli, apesar do próprio Wolff também dizer no Canadá que ainda estão de olho na situação do Verstappen. Então você pode até ter uma situação aí conflitante do Verstappen indo para a Mercedes num cenário muito improvável, e aí o Antonelli teria que ficar na Williams, mas a Williams teria que abrir mão do Sainz. Então você vê que o Sainz pode ser o prejudicado da história nesse efeito dominó. Só que o cenário se desenha para isso, para a saída do Logan Sargeant, entrada do Antonelli ainda em 2024, e em 2025, indo para a Mercedes substituir o Hamilton e o Sainz chegando na Williams. É o que tudo indica no momento, ok? Eu não estou cravando, estou falando que é o mais provável de acordo com as informações que temos até o momento. Só que existe um problema nisso tudo da superlicença. Você começa a colocar algumas subjetividades que eu particularmente não gosto. Por quê? Como você vai identificar esse talento que pode vir a entrar na categoria aos 17 anos? É claro, alguns pilotos têm títulos. O Antonelli mesmo tem Fórmula 4 italiana, Campeonato Europeu Regional de 22, parece que 23 também. Então o moleque tem títulos na base. Mas e quando o piloto não tem esses títulos e mesmo assim é um talento? Vou citar um exemplo claro e notório para vocês. Max Verstappen. Max Verstappen chega na categoria aos 17 anos, só que ele não teve uma carreira efetivamente de monopostos, ele ficou apenas, o que, um, dois anos nos monopostos? Verstappen não fez uma carreira, não saiu ganhando títulos na base dos monopostos. Então, pela lógica nova, Verstappen não entraria na categoria, porque ele não tem essa base de títulos, ele tem do kart, mas não dos monopostos em si.
dos carros de Fórmula. Então é muito subjetivo e eu não gosto dessa subjetividade porque ela pode dar brecha a algumas contratações aleatórias. Você pode fazer uma pressãozinha na FIA para colocar um piloto ali que às vezes nem é esse talento todo, mas que tem um grande aporte financeiro, tal, faz uma pressãozinha e coloca lá. Vou citar um exemplo para vocês, Lance Stroll. Stroll até tem títulos na base, sim, eu já fiz um vídeo sobre isso aqui. Stroll tem títulos na base e tem um grande aporte financeiro. Ele entra na categoria com 18, se não me falha a memória, mas pensa num cenário onde aparece um piloto como o Stroll, que tem dinheiro, que está ganhando títulos na base, e aí você então quer pular etapas e já botar ele na categoria. Você faz uma pressãozinha ali na FIA e consegue. Por isso que eu não gosto dessa subjetividade. Quando as coisas são mais preto no branco, objetivas, você evita problemas. Mas ok, aí teremos então o Antonelli muito provavelmente, né, estamos aqui trabalhando com a ideia de que o Antonelli deve então ser colocado e que esse pedido da Mercedes não foi aleatório. A Mercedes tem sim intuito de colocá-lo já em 2024 e o Sargent seria o preterido. Vamos acompanhar, eu quero saber a sua opinião aí nos comentários. Agora vamos falar sobre Mercedes de novo, só que com envolvimento da asa, com a Red Bull agora olhando já para essa asa e solicitando à FIA alguns esclarecimentos. Então, antes de aprofundar, lembrando que tem camisetas aí da Mercedes, da Red Bull, lá na Paddock BR, moletons também excepcionais, dá uma olhada porque são imperdíveis e com o cupom RessacaF1 você tem desconto e frete grátis. Além também de jogos e gift cards lá na Instant Gaming, F1 Manager 24 em breve sendo lançado. Bom, o que que está acontecendo? A asa nova da Mercedes, que na verdade ela não estreou no Canadá, né, já tinha estreado antes, é o alvo principal da Fórmula 1 no momento. Por quê? De acordo com o que está sendo dito, ela flexionaria mais do que o permitido. E essa é uma história velha. Todo ano tem alguma equipe com uma asa dianteira ou traseira que flexiona mais do que o permitido. Todo ano tem isso, todo ano alguém protesta. É a mesma história todo ano. Dessa vez é com a Mercedes. Só que essa asa já teria passado nos testes da FIA. E é aí que está o pulo do gato, que eu já falei para vocês também inúmeras vezes. As equipes conseguem hoje em dia eu digo há alguns anos, burlar esse teste da FIA. Durante os testes da FIA funciona de um jeito X, quando vai para a pista na corrida funciona de um jeito Y, flexiona mais, gerando benefícios aerodinâmicos para o carro. Isso gera mais estabilidade, você consegue ter mais performance, aquecer melhor pneus, tem uma porrada de coisa por conta do equilíbrio, por conta da aerodinâmica. Só que a diretiva técnica de 2023, a TD018, limita a flexibilidade excessiva dos componentes. E é aí que a Red Bull está trabalhando em cima. A Red Bull pediu para a FIA então esclarecimentos. Por quê? Também por aquilo que já explicamos algumas vezes. Quando alguma solução é protestada, a equipe que está tendo a sua solução protestada precisa publicamente demonstrar aquilo para todos. Ela passa os documentos para a FIA, ela mostra para a FIA o que está acontecendo e aí a FIA então tem que passar para todo mundo. Tem que falar, olha, é isso aqui que está acontecendo e assim todo mundo vai descobrir o que que a Mercedes tem de mais nessa asa dianteira. E aí então as rivais vão decidir se querem copiar aquela solução ou então se querem banir a solução, porque as rivais podem fazer isso, elas podem falar, ah, não, a gente vai copiar, então deixa quieto. Se não, ninguém vai conseguir copiar, ou então eu não vou conseguir, mas o outro vai, então eu vou votar para banir, porque aí a FIA é obrigada a ser um pouco mais rígida na sua forma de avaliar e acaba, geralmente, né, 99% das vezes, eliminando a solução da equipe. Por isso que você tem toda a polêmica com a questão da Ferrari 2019, a questão do combustível e dos sensores, porque em tese aquilo deveria ter sido explícito para o público, deveria ter sido mostrado para todo mundo, e não foi. A FIA e a Ferrari fizeram um acordo, até hoje publicamente não é dito o que aconteceu, a gente sabe que era uma mudança ali no fluxo de combustível, que passava por cima dos sensores, né, dava uma enganada nos sensores, e aí teve aquela punição para a Ferrari, que também sempre ficou muito jogada debaixo do pano, né, tipo, não, não teve punição, ah, mas teve, tal, ficou aquele negócio. Enfim, a asa dianteira da Mercedes está sendo muito importante porque é a primeira parte do carro com contato direto com o ar. Então você precisa da asa dianteira
para todo o seu projeto funcionar muito bem. E a Mercedes está atribuindo à asa dianteira justamente grande parte da falta de correlação com os dados do simulador, porque antes as coisas não estavam batendo e com essa nova asa dianteira agora tudo está funcionando normalmente, então o carro agora está tendo o comportamento previsto, o que ajuda também nos próximos upgrades. Por isso, talvez as outras equipes queiram protestar e queiram saber o que está acontecendo para ver se freiam a Mercedes para que ela não seja mais uma a chegar ali na frente. Então a Red Bull não perdeu tempo e foi para cima. Eu quero saber a sua opinião sobre tudo isso aí nos comentários. Não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nada aqui no Ressaca F1. Um grande abraço, valeu e falou!